Vai ser o segundo inquérito ao qual ele vai responder aí, ainda no exercício do cargo. Ele já responde aquele dos portos, cujo relator é o ministro Barroso, Roberto Barroso. Então, não é exatamente uma novidade, mas é um fator a mais de preocupação, sim. É, Patrick, tinha uma controvérsia sobre a possibilidade de o presidente ser investigado enquanto ainda no cargo. E a tendência, né, a interpretação da Constituição que tem prevalecido é essa de que sim, porque para uma investigação tem risco de as provas serem perdidas, caducarem, de você ter ali algumas obstruções à investigação se você deixar de fazê-la no momento em que os outros acusados do mesmo fato são investigados e no momento em que você tem a denúncia feita. Se passar muito tempo, você tem um risco à instrução do inquérito. Então, tem prevalecido essa visão, por isso que ele já respondia a outro inquérito e agora mais um. Então, o entendimento não é inusitado, não é novo e coloca o presidente em mais uma saia justa de investigação. Ele tem sido muito mais enfático do que já tinha sido no passado em relação a essas investigações. Na nossa entrevista falou que é tudo pífio, que é tudo mentira, que se ele tivesse cedido quando surgiram as primeiras acusações, ele teria renunciado, como alguns chegaram a acusá-lo, e não se teria descoberto, por exemplo, a trama ali envolvendo a delação da JF. Esse caso é um pouco diferente, ele não diz respeito àquela conversa com Joesley Batista e nem é decorrente das investigações do caso JF. Ele é anterior, ele vem da delação da Odebrecht, aquele famoso jantar em que ele teria pedido contribuições de campanha para a campanha do PMDB. Ele nega o envolvimento nisso, vamos ver o que vai dar. Eu concordo com essa interpretação segundo a qual a investigação tem que ocorrer imediatamente depois de instaurado o inquérito, porque senão tem prejuízo para a investigação.